Sim! Fala galera do canal Raciocínio Imaginário, beleza? Tudo bem com vocês? Bem-vindo aí a mais um vídeo aí do canal Raciocínio Imaginário, beleza? Trazendo para vocês aí algo muito bacana, legal aí a respeito de currículo. Bom, mais um vídeo aí que eu estou trazendo aí. Eu não vou prolongar muito, vou ensinar aí da melhor forma possível aí e falar a respeito também de algo aí muito bacana aí também, beleza? Um vídeo novo aí atualizado para vocês aí que eu achei viável tá fazendo aí, bacana? Então após a vinhetinha aí a gente começa o vídeo. Então, galerinha, bom, eu tô aqui com esse modelo de currículo aqui, eu criei, já foi enviado para uma empresa assim que foi criado, a qual respondeu. Assim que criamos o currículo, o modelo de currículo, esse aqui, certo? Com essa tarjinha aqui, né, aqui no canto as informações, tipo, pessoais, né, contato, endereço, nome, né, referências aí, só que as experiências, curso e informações adicionais, o objetivo aqui. Bom, assim que foi enviado, já houve retorno. No mesmo dia aí, teve um retorno aí da empresa, certo? Marcando aí entrevista para a pessoa. Bom, por isso que eu achei interessante, porque depois disso aí, foi enviado para outras e realmente foi um modelo aceito, assim, bem organizado, né? O modelinho tá com foto, tá organizado, certo? A pessoa quer saber das informações, tá aqui, né? Endereço, tal, contato, objetivo. E aqui a experiência profissional, três aí, pedem, né? No mínimo três últimas empresas aí, certo? Curso aqui embaixo, certo? E aqui algumas informações adicionais, conhecimento em informática nível usuário, que isso hoje é prioridade, né, para as empresas, pelo menos um nível usuário. O que é um nível usuário? Você sabe ligar o computador? Você sabe acessar a internet? Você sabe fazer algumas coisas? Né? Tem aí um manuseio fácil, né, de estar achando as coisas, sabe onde está mexendo, o que está fazendo? Isso é o mínimo aí, né? Aí tá aqui, ó, realizei trabalhos, eventos comunitários como Feinho, no ano de tal, tal. Onde tá zero é número, certo? Então aqui, ó, gerenciei a empresa de feios, como é o currículo do Patinho Feio, então tá bem aqui referente a ele, né? Então, ó, experiência, aqui, ó, tá em 14, aqui tá em 12, beleza? 14, a fonte, 12, a fonte que a gente usa é Calibre. Beleza? Só o nome aqui é Georgia, aqui também, né? Aqui é Calibre e aqui é Georgia. Aqui eu posso estar mudando também. Aqui eu posso estar colocando esse aqui para Calibre. Beleza? Cali é Calibre, né? Deixa eu ver. Georgia, Calibre eu quero. Deixa eu colocar aqui. Calibre. Pronto, beleza? 14, aqui tá Georgia. Por que que não coloca Georgia então? Vamos colocar tudo Georgia aqui. Georgia. Pronto. Mas tá estranho aqui. É, isso aí. Aqui é Calibre. Nesse espaçamento aqui. Então, o que que acontece? Aqui tá bem organizado, ó, cursos. Então, aqui, vamos voltar aqui, ó, experiência, né, ó, empresa. Aqui é o nome da empresa, né, vamos lá, estúdio LTDA, beleza? Limitada, vamos colocar maiúsculo isso aqui, LTDA, geralmente é maiúsculo, viu? Aqui é o cargo, né, o cargo que cargo não é função, pessoal. É, o cargo
Função é o que você faz, né? Função, fazer, tal. Cargo é que cargo? Cargo é auxiliar de produção, é motorista, né? Esse é o cargo, né? Ou função, tipo, também cai bem, né? O que que você era? Motorista. Função de motorista, né? Função de motorista. Cargo de motorista, função de motorista. O que que é a função de motorista? É dirigir. Então, a função, beleza? É o ato, né? Função seria o ato aí de fazer algo. Então, período, né? Então aqui é o mês, aqui é o ano, beleza? A mês tal, ano tal, beleza? Atividades, atuação, mas aqui você vai dizer tudo o que faria. Vamos supor aí, vamos pegar o exemplo de vendedor, né? O exemplo para ficar mais fácil. Aqui, cargo, vendedor, atividades, vendia, atraía clientes para fazer venda, ia no estoque organizar as coisas, organizar ação de estoque, organizava a loja, limpava, passava, fazia mil e uma coisa, cozinhava, então é aqui, atividades é isso, é o que você fazia. Né? Então você vai discriminar tudo que você fazia dentro do seu cargo. Ctrl Z aqui. Do seu cargo. Beleza? Então, mesma coisa as outras aqui. Bom, cursos, né? Então aí você vai colocar aqui, ó, curso, né? Vamos supor, ator. Aqui é instituição, né? Atores LTDA. Aqui em horas aula, né? Então vamos supor, foi 300 horas. Aula, né? Então vai estar aqui, você só coloca a quantidade de horas. Geralmente é horas, né? Então vai estar aqui. Aí o período, né? Aqui já na frente, beleza? Mês, o ano e o mês que iniciou e o ano e o mês que concluiu e o ano. Beleza? Mesma coisa os demais. Aqui é, vamos supor, tem curso que é 8 horas. Você coloca aí 8 horas e a data do mês, né? Entendeu? Não precisa pôr o dia exato, então. Beleza? E mesma coisa aqui. Aqui as informações adicionais que eu já li no começo aí. Então, esse aqui dá pra você abrir no Word do computador. Se você clicar na foto aqui, ó. Ah, não precisa apagar essa foto aqui e ir lá e buscar outra, pessoal. Ó, você vai ter trabalho aqui, porque aí você vai ter que vir aqui, ó, inserir imagem aqui. Procurar a imagem e tal. Então, o que que você faz? Deixa eu dar um Ctrl Z aqui. Clica com o botão direito do mouse em cima dela e vai estar aqui, ó, alterar imagem. Entendeu? Já vai cair na pasta aí, beleza? Aí automaticamente você vai alterar ela. Escolheu a imagem lá, ela vai cair no lugar certinho, substituindo essa daqui. Beleza? Não precisa fazer mais nada. Bom, e no celular? Vou ensinar como fazer no celular, beleza? Então aqui eu abri no computador para vocês terem uma noção melhor aí. Bom, eu vou ensinar a fazer isso aqui no computador, editar esse currículo no computador, porque no celular, desculpa. Vou ensinar vocês a editar esse currículo aqui no celular. Porque no computador é fácil, aqui tá fácil, mamão com açúcar, beleza? No celular já é um pouquinho, aí tem que achar o aplicativo certo para abrir, né, tal. Beleza? Vou deixar os links nas descrições a respeito de como converter também para PDF. Aqui está no Word. Você vai enviar ele para o e-mail como PDF. Vou deixar o link na descrição para vocês aí. Ah, eu quero esse modelo de currículo. Eu vou deixar o link na descrição aí para vocês pedir esse modelo aqui. Fala, eu quero um modelo de currículo com foto, pessoal. Fala isso, com foto. Aí vai ser enviado, porque os modelos que a gente está compartilhando é sem foto. É um modelinho aí, já que muitos conhecem aí dos outros vídeos, né? Que é documento, vamos aqui, de modelos aqui, Word. Vou mostrar em PDF aqui para vocês aqui, ó. O modelo é esse aqui, ó, que tá sem foto, beleza? Que muitos conhecem aí já. Então, dentro disso, deixa eu voltar aqui. Pronto. Então, dentro disso, eu vou estar mandando no grupo aí, é só pedir, beleza?
Aí vocês vai receber em Word e aí vai ter a conversão aí no vídeo aí como fazer, fácil, pelo celular dá certo, pelo computador dá certo. Beleza? Vamos aí para a parte do celular aí, fechou? Então, galerinha, pelo celular é o seguinte, a gente vai estar usando um aplicativo aí que chama Documentos. Esse primeiro aqui. Beleza? Esse primeiro aí. Tem o Word e tal, mas o Word aí para editar dá um pouquinho mais de trabalho. Ele precisa salvar uma cópia para depois editar. Esse aqui é mais fácil. Ele é do Google também. Você acha ele aí na Play Store? Ele é esse aqui, beleza? Ó. Ele tem 31 MB aí. Você baixar aí, beleza? Pra vocês não ter dúvida aí. Eu vou deixar 4 estrelas aqui porque é muito, muito bom. É útil. Útil. Beleza? Pra vocês saberem aí. Canal Raciocínio Imaginário deixou aí pra vocês olhar o comentário aí e já saber que é esse aqui. Postar aí. Aí, beleza. Concluído. Então esse aqui é o aplicativo aí. Beleza? Documento Word. Pesquisando ele vai aparecer, ó. Logo de primeiro aí. Beleza? Bom, eu vou entrar nele aqui. Vocês não precisa colocar contas, só se. Aí vocês vão vir aqui, eu ensino nos outros tutoriais que eu vou deixar o link na descrição como pôr foto, pessoal. Inclusive esse aqui é um deles, ó. Esse aqui é um vídeo que eu fiz, né? Esse aqui. Como pôr a foto aí, ó. Mas nesse aqui que eu tô mostrando no modelo aí, né? Bom, eu vou abrir aqui, ó. Você vem aqui na pastinha aqui em cima, aqui, ó, do lado da foto de perfil aí. Canto em cima aí direito, né? E clica nessa pastinha aí. Clica nela, vai aparecer Google Drive ou armazenamento do dispositivo. Bom, eu uso só armazenamento do dispositivo, é onde está o arquivo. Eu vou aqui clicar então, armazenamento do dispositivo. Aí, aqui vai estar, ó, cartão SD o de baixo e o azulzinho é a memória do celular. Eu vou na memória do celular porque é onde está salvo, né? E ele vai estar aqui, ó. Esse aqui, ó. Beleza? Patinho, eu vou abrir esse arquivo aqui. Bom, diferente do computador, ele não vai abrir com a tarja, beleza? Ele não vai aí abrir com a tarja. Bom, do jeito que tá aqui para dar desfazer o zoom aqui, você só consegue ampliar, para diminuir não tem como. Aí ele fica assim. Aí, ah, tá estranho, tal. O que que você vai fazer? Você vai vir aqui em cima aqui, ó, nos três pontinhos aí, onde tá piscando azul aí, ó, canto direito. Clica nele e vem aqui, ó. Layout de impressão, onde está piscando aí para você aí, beleza? E clica aí, ativa isso aí. Aí ele já apareceu certinho aí, beleza? Dá um clique em cima para aparecer aí as funções, certo? Se você clicar de novo vai sumir, né? Aí aqui você vai clicar na canetinha azul aqui embaixo aqui, ó, tá piscando aí para você. Clica nela, beleza? Pode desfazer o zoom. Clica em cima da imagem, clicou? Apareceu desse jeito aí, certo? Aí, vamos vir em opções aqui, beleza? Clique em cima, apareceu recortar, copiar, colar e três pontinhos, certo? Clica nos três pontinhos, desce lá embaixo e ó, substituir imagem. Aí vai aparecer das fotos ou da câmera para você tirar na hora. Eu vou nas fotos, certo? Vou selecionar aqui uma pasta aqui, fotos. Tiras, vou pegar nessa pasta aqui e vou clicar em cima da imagem que eu selecionei. Automaticamente ela já mudou lá, tá vendo? Não precisou apagar a que tava para colocar outra. Ela já substituiu, assim como também faz no Word no computador. Se eu quiser substituir, posso também. Ó, opções de imagem, tal. Aí você escolhe aí também, borda, isso aqui. Bom, então já mudei a imagem. O nome é só eu apagar aqui, ó. Entendeu? Selecionei. Apago e coloco aí, entendeu? Patinho. Lembrando que é tudo maiúsculo, beleza? Patinho. Feio, beleza? Eu vou deixar abaixo aqui para ficar melhor, igual tal, certo? Bom, e aqui você vai apagando conforme você vai digitando. Então coloca aí a idade, dá um zoom se precisar, né? Contato dentro aí você vai colocar o DDD, né, dos parentes, depois seu número com 9, né,
o e-mail que você vai colocar aí, o endereço, rua, aí na frente você coloca, aí tem o número, se tiver letra, coloca a letra na frente, o objetivo, beleza? Chegando aqui nas experiências, aí você deixa a empresa, cargo, período e atividade. O que você vai mudar é o nome da empresa aqui, certo? Aí o cargo, né? Cargo é motorista, é vendedor, o que for. O período, que é o mês, e o ano, a mês e o ano e atuação, tudo que você fazia de acordo com o seu cargo. Entendeu? Tudo que você fazia. Já falei sobre isso aí, né? Então, cursos é a mesma coisa. Você coloca aqui o nome do curso, né? Aqui, ó, onde está a torre, você vai apagar e vai colocar o nome do curso. Aí aqui o nome da instituição, beleza? Não sei porque eu coloquei CLTDA, não é? Aqui a horas, já falei isso aí, tal. Então tudo isso aí, informações adicionais, a mesma coisa, beleza? Fiz tudo, né? Aí vem aqui, ó, em salvar. Você pode clicar aqui no onde está piscando em cima para salvar, ou você pode vir aqui, ó, três pontinhos, beleza? Compartilhar e exportar aqui embaixo, ó, tá piscando aí para você, certo? Então, ó, compartilhar aqui, ó, e exportar. Aí vai estar aqui, ó, salvar como, fazer uma cópia e enviar uma cópia. Você vem aqui, ó, salvar como. Aí escolhe, né, documento Word, OK, formato. Aí tá salvando. Beleza? Salvou. Certo? Aí a pasta que vai estar aí vai ser no mesmo lugar daí. Então, ó, salvando, tal. Aí lá você consegue mudar depois o nome, colocar seu nome, né? Então, eu falei que eu ia deixar o link na descrição aí para vocês aí. Então, ó, salvou. Beleza? Ó, já ficou salvo, ó, salvo como arquivo do Google. Entendeu? Tá salvo aí. Beleza? Vou voltar aqui. Vou vir no meu gerenciador aqui, que é o que eu mais uso. Mas eu posso vir aqui, ó, na pastinha, clico na pasta, armazenamento dispositivo, certo? Vou sair daqui, vou colocar no memória, ó. Vou clicar no patinho, que é o que a gente usou, beleza? Aí, ó, tá salvo aí, beleza? Tá salvo, já abriu ele aí, ó. Recentes aqui, né? Última vez aberto. Então, esses aí. Beleza, galera? Fechou? Então eu vou mandar aí para vocês aí um para abrir no computador certinho, fazer do jeito que tá. E esse outro aqui que é o último para abrir nesse aplicativo aqui. Beleza? Forte abraço para vocês aí, espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, comenta e compartilha aí. Forte abraço.